Ele contrata uma pessoa. Tá com quanto atrasado? Primeira, o resto sai. É isso aí. Vai de outro, não é pra demorar, não é pra pensar. Tá com 2 mil. Vai no dia 30. Não tem ninguém. É, eu sou muito agada com essa. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o último jogo deste domingo entre Estudiantes e Família, mais um jogo do Gauchão Feminino. Esta é a última rodada da etapa classificatória. A equipe do Família já está classificada para as semifinais. E o Estudiantes está classificado para as quartas de final. Lembrando que nessa fase, o primeiro e o segundo classificam direto para as semis, o terceiro, quarto, quinto e o sexto para as quartas de final. Lançamento por dentro, a bola bate no peito. Bola tocada, vai ficando em tiro de meta para a goleira Ju. Bola tocada. O domínio da equipe do Estudiantes. Campo de defesa, chute direto. Espalma, manda. Bola vai para escanteio. Bola cruzada, sai Amanda, soltou a bola, sobrou para a equipe do Estudiantes, corta a zaga de qualquer maneira, a bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta. Bola tocada, cruzamento! Tentativa de cruzamento, a bola acabou pegando a curva para dentro. Morreu no canto esquerdo da Ju. 1 a 0 para a família. É para chegar e dar um bote, não é para parar na frente. Venecendo Estudiantes, bola por dentro da área. Tentou o chute, a bola ficou na marcação. Voltou para o outro lado. O domínio da Jéssica, mais atrás, a bola chega na Ju. Aí a Teixeira. Na verdade era a Rafa. Aí sim a Teixeira. Ju. Toca pra Boni. A bola tocada sai em lateral para a equipe do Estudiantes. Tira de cabeça, bola dominada pela Teixeira. Mais uma vez. A bola sai em lateral. Vinha tentando jogar a Pri. A bola tocada pela Bárbara. Vem a equipe do Família. Lançamento para a boca do gol. Forte demais. A bola vai saindo pela linha lateral. Arremesso para a equipe do Estudiantes. O erro de domínio. Vai descendo a bola lateral para a equipe do Família. Bola tocada, tira a defesa da equipe do Família. A posse é da equipe do Estudiantes. 4 minutos, 1 a 0. Sai a goleira Ju, fica com ela. Faz o lançamento para o campo de ataque. A bola vai chegando na Pri. Consegue fazer o toque, a bola sai em linha lateral. Posse para a equipe do Família. Puxa as costas dela.
Trabalha a bola a equipe do Família no campo de defesa. Tem lateral Estudiantes. É nóis aí, Samatá. Boa. Boa, vai, vai. Vem o lançamento. Tem a bola, o chute marcado. Vamos, Duda. Boa. Abertura de bola, tenta o cruzamento, a bola sai. Em arremesso manual. Lateral vai ser cobrado do lado direito, a bola chega na Cassi. O chute alto, a bola passa à direita do gol e vai pra fora. Assustando a goleira Ju. Isso, Jéssica, puxa ela. Bárbara, aí é tua, Bárbara. Puxa ela, puxa ela. Dá outro lado, Priscila, cada um de lado. Tá viajando? Cruzamento, a bola tocada, manda! Cai e faz a defesa. Corta de qualquer maneira, mais uma vez a Rafa, toca pra lateral. Olha a equipe do Família, chute de bico, a bola sai pela linha de fundo. Tira de meta. Vem a bola tocada, vem descendo a equipe da Família. Abriu para o chute de perna direita. Abriu o chute, Camila. A bola sai pela linha de fundo. Olha o chute direto, Ju, faz a defesa. Bola tocada no alto lateral, tem a equipe do Estudiantes. Bola lançada, vai ficando com a equipe do Estudiantes, tentou o chute, a bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta para a Família. Cobrança feita, não consegue chegar Samantha. Samantha tira mais uma vez. Bola sai em arremesso manual. Lançamento buscando a Pri, ela fez a proteção e o domínio. O toque mais atrás, a equipe do Estudiantes tenta chegar ao gol de empate. Afasta a zaga. Vai sobrando para Bárbara. Teixeira domina e fica com ela. Bola dominada, vem descendo a equipe
do Família. Abertura do lado direito, tentou no carrinho, no bate-rebate, chega na marcação a Duda. A bola sai, tiro de meta para o Estudiantes. Bola tocada, tentou a passagem, afasta de qualquer maneira a defesa do Família. A bola chega na Rafa, o chute direto, Amanda faz a defesa. Bárbara tentou o chute direto, boa defesa da Ju. Chute lá e chute cá, 1 a 0 Família. Lançamento, tentou o toque de cabeça a Teixeira. A bola vai saindo pela linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Família. Vem o lançamento, tentou a passagem, a bola sobra para o Estudiantes no campo de defesa, bate, rebate. A bola sobrou para a Bárbara, botou no fundo, sai pela linha de fundo, ganha outro tiro de meta. Minutos. Rafa, bola no alto buscando a Teixeira. Corta de qualquer maneira a defesa. Fica com a bola a equipe do Estudiantes. Doze minutos. Tentava o chute, foi alto demais. A bola saiu. Aí a Andressa, perdeu, Pri, tentou a passagem de Teixeira, a bola vai sobrando, vai descendo a equipe com a Lisiane. Camila, chute para a Andressa, a bola ficou viva, cortou, o chute direto, a bola vai pela linha de fundo, tem tiro de meta de novo, a equipe do Estudiantes. Lançamento direto, tira de cabeça a defesa do Estudiantes, a bola sai em lateral. Cruzamento para a boca do gol, toque de cabeça, Ju faz boa defesa. Lançamento para o campo de ataque, corta a defesa, chute de primeira, a bola saiu alta demais. Linha de fundo, posse de bola para o Família que vence por 1 a 0. Bola dominada. Portão rouba a bola. Sai. Em arremesso manual. Camila, toque de calcanhar, vai chegando a Teixeira. Passa a Teixeira com o drible. Passou por três marcadoras, a bola sai. Em arremesso manual. Lateral para Samantha. Samantha toca curta para Camila. Devolve nela e sai. Devolve nela e sai. Até o fim.
Camila passou por todo mundo, sofreu a carga, não houve a falta. Vem a Portão. O desarme está caído lá. A jogadora da equipe do Família pede atendimento a Camila. Pede o atendimento à camisa número 3. Tá caída lá a camisa número 3. A Camila pediu atendimento. Aparentemente tudo bem com ela. Vai ser substituída a camisa 3 do Família. Tá saindo carregada a jogadora Camila. No giro deve ter torcido o joelho. Mas aparentemente tudo bem com a camisa 3 do Família. Já está sendo atendida aqui pelo departamento médico da equipe do Família. Vamos para o reinício do jogo. 17 minutos. Aí é o Portão, abriu boa bola do lado esquerdo. O chute direto, Amanda encaixa a bola. Essa Amanda, bom passe. Cassi fez bem a finta. Tentou toque na Samanta. Teixeira no carrinho, tenta roubar a bola. Bola bate na Portão, fica com a Samanta. Inversão de bola. Foi puxada, falta. Cartão amarelo. Cartão amarelo para camisa 2, Lisiane. Do Família. Falta boa para a equipe do Estudiantes. Pode vir o chute direto. Vem o chute direto para o gol. Amanda na ponte, toca para escanteio. Lançamento para a boca do gol, afasta de qualquer maneira. A bola por dentro, Priscila bateu, a banda cai para fazer a defesa. Boa chegada do Estudiantes, boa defesa da goleira, manda do Família. Lançamento, a bola dominada. Sai em arremesso para a equipe do Estudiantes. Bola lançada, afasta, o chute direto, Amanda cai e faz boa defesa. Tempo para a equipe do Família, tempo solicitado para conversar aí com a comissão técnica.
O jogo vai voltar a rolar aqui no gramado sintético do Centro Esportivo Rodrigo Mendes. 1-0 é o placar. O Lucas liberou o cartão da Liz. Bola vai em posse de bola para a equipe do Família em lateral. Bola devolvida, perdeu a posse de bola. Passou por dentro, vem a Pri. Deu o passe para Duda. A bola sai. E fica na posse da Amanda. Está jogando curto. Castro. Tentava o domínio, a equipe do Estudiantes. Pri passou. Foi empurrada, falta marcada. Falta boa para a equipe do Estudiantes. Vai para a cobrança a Rafa, camisa número 10. Autorizada. Vem a Rafa, chute direto, a bola alta, linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Família. Bola lançada, tapa por dentro, sai a goleira Ju para ficar com a bola. Lançamento por dentro, tá aí a Portão. Bola tocada, sai pela linha lateral, arremesso para Samantha. Samantha. Jennifer tenta o chute, a bola fica com a Ju. Abre do lado direito, vem a Teixeira, vai carregando a bola pela perna direita, recebeu na frente a Teixeira, vem a equipe do Estudiantes, um chute pro gol, Amanda faz boa defesa. Mais uma boa chegada do Estudiantes buscando o gol de empate. Portão soltou a bomba no travessão! Belo chute da Portão, camisa 8 da equipe do Estudiantes. Tem escanteio, a equipe que veste vermelho e branco. Lançamento. A bola tocada com desvia lateral. Ergue o braço, termina o primeiro tempo. 1 para a equipe do Família. Gol marcado pela Bárbara. 0 para a equipe do Estudiantes. Intervalo de jogo. E como de praxe, voltamos com os melhores lances para você. E depois eu volto para o segundo tempo de Família e Estudiantes. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.
morava aqui, ó. Eu morava aqui. Aí eu tinha que pegar um ônibus que parava. Várias vezes eu fico correndo, né? Do corpo. Já estamos na quadra aí, mas... Eu trabalhava na semana, né? Só uma experiência. Sentindo a linha do braço. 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 Chegou na outra área lá, já. Então não vale gol direto. Vai, pra vir pra cá. Eu saía 6 horas do centro, chegava 0 horas, morre muito. Muito bem, bola rolando para o segundo tempo de Estudiantes e Família, último jogo deste domingão de futebol, última rodada da primeira fase do Gauchão Feminino, ambas as equipes classificadas, mas o Família direto para as semifinais e o Estudiantes para as quartas da competição. Tentava a equipe do Estudiantes ganhar a lateral, a equipe do Família. Vence por 1-0 com gol da Bárbara. Vem descendo a equipe do Família, lançamento para dentro da área, o chute da Samanta, alto demais. Linha de fundo, tiro de meta.
Um salve pra galera do DC. Tamo junto. Alô, Vinícius Fernandes. Um abraço também. Bora, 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 bate. Bola bate na marcação. Vinha tentando. Bola mais atrás pra Ju. Ju toca o tapa no meio. A bola vai chegando na Duda. Pri tentava. Corta de qualquer maneira. A defesa da família. Fez a jogada, o chute de bico, a bola vai saindo pela linha de fundo, é tiro de meta. Faz o lançamento, a bola tocada, tá no alto, toque de cabeça, vai ficando com a Teixeira. Abre bem, tá aí a Portão. Vem descendo a camisa 8 na equipe do Estudiantes. Abre bem o chute de perna direita, bloqueado na hora H. Quase, quase chegou o Estudiantes. Tirou. Bola bloqueada, sai em linha de fundo, é tiro de meta. Você está ao vivo na F7 TV Play, plataforma oficial da Federação Internacional de Futebol 7. Onde a bola rola no futebol 7 no mundo, você acompanha ao vivo aqui na F7 TV Play. Lançamento para a boca do gol, teve desvio, a bola vai saindo pela linha de fundo. Tem aí o escanteio. Cruzamento para a boca do gol, toque de cabeça. Na verdade, foi de joelho. A bola tirada. Vem Estudiantes. Bola por dentro para Portão. Quase, quase conseguiu chegar a Portão, a bola saiu pela linha lateral. Olha o chute direto pro gol! Gol do Estudiantes! Gol da Portão, camisa número 8! Empata o jogo aqui em Porto Alegre! Um para a família, um também para a equipe do Estudiantes! Teixeira. Lançamento para a boca do gol. A bola sai pela linha de fundo. Se machucou lá. A jogadora da equipe do Estudiantes sente a região do joelho. Já está em campo a equipe médica para atendimento. Futebol 7 Brasil é a casa dos gigantes. Você acompanhando o Campeonato Gaúcho Feminino. O jogo está 1-1. Bola deve ganhar o chute de bico no cantinho. Gol
bola morreu no cantinho da Amanda. Vira, vira, virou o Estudiantes. 2-1 no placar. Tempo técnico solicitado pela equipe do Família. Vai conversar com as suas atletas. A técnica Ângela do Família. E o Eduardo Marona também aproveita para conversar com as suas atletas do Estudiantes. A bola vai voltar a rolar após o gol de virada do Estudiantes. 2-1 é o placar. 9 minutos. Bola por dentro. Andressa tentava o domínio. Bola na recuperação. Sai em lateral para a equipe do Estudiantes. Lançamento para a boca do gol. Tá aí a Pri. Tentava fazer o giro, a bola sai em lateral para o Estudiantes mais uma vez. Bola lançada, bate na parte superior, sai em lateral. Bola por dentro. Tem arremesso. A equipe do Família. Tira o chute, tira o chute. Vem a equipe do Família, tenta trabalhar. Vem a Samanta, acabou furando. Recuperação do Estudiantes, portão. Chute direto, vai pela linha de fundo. Tem tiro de meta. A equipe do Estudiantes que vai vencendo por 2-1. Gols da Pri e da Portão. Olha a Pri, tentou o chute. Amanda cai e faz a defesa. Recebeu a bola, o chute direto. A Ju faz a defesa. No chute da Jennifer. Lançamento, a bola fica com a Samanta. Samanta tenta no alto. Menino da Teixeira. Tá aí ela. Teixeira toca mais atrás. Com a Rafa. Faz o lançamento. Tentava o domínio a Portão. A bola sai em arremesso lateral. Lançamento para a boca do gol. Toque de cabeça. Tira mais uma vez a Samanta. Tentava chegar. A bola dominada, vai ficando com a Kelly. Bola sai em linha lateral.
arremessou para a equipe do Família. Lançamento, Kelly domina. Vai sobrando na Bárbara. Aí Andressa. A bola desviada, sai em arremesso manual. Bola cruzada, Teixeira afasta de qualquer maneira de novo. Tira a Duda. Lançamento, toque de cabeça. Tentava o giro, a bola sobra para Pri. Pri tentou de bico, a bola dominada. Consegue a recuperação, Família. Tenta a virada de jogo na Bárbara. Chegou, Teixeira rouba. Com falta. Bola no chão. Falta para a equipe do Família. Vem para a bola, Bárbara. Vem o chute direto, bate na marcação, Apri. A bola sobrou dentro da área. Corta de qualquer maneira, a bola sai para a lateral. Lançamento, tira a defesa. A bola vai para o campo de ataque. Vai ficando com a goleira Amanda. Cruzamento para a boca do gol. Vai saindo pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Estudiantes. 13 minutos e meio. Lançamento, a bola sai. Em arremesso. Manual. Sai para a lateral. A posse é do Família. 2 a 1 é o jogo. Sai na bola Duda. Tenta aí a disputa. Tira de qualquer maneira. A defesa, a bola sai em lateral. Faz o lançamento, Duda. Cruzamento, a bola bate na marcação. Escanteio para o Estudiantes. Já cobrado e errado. Vem descendo a Andressa. Faz o lançamento para a Bárbara. Forte demais, a bola vai pela linha de fundo, tira de meta. Faz o lançamento, Samantha tira. Bola por dentro, Pamela tenta a jogada de corpo na disputa. Lance normal. Vem descendo a equipe do Estudiantes. Perde a bola, Teixeira. Rafa. Bola por dentro, tentava o passe para Pri, sai pela linha lateral. Arremesso para a equipe do Família. 15 minutos. Bola errada e dominada pela equipe do Estudiantes com a Teixeira. Teixeira por dentro, vem a Duda. Abre para a perna direita, Samantha chega na marcação e toca para a lateral. Lançamento para dentro da área, toque de cabeça, a bola está viva, cortou. Fica no corte da Andressa. Abre do lado direito, vem descendo Estudiantes, o chute bate na marcação da Bárbara, lateral Estudiantes. Cruzamento para dentro da área, toque de cabeça, sai de novo em arremesso manual. Outro cruzamento, a bola tirada pela Samantha. Escanteio, Estudiantes.
Ganha outro lateral após o escanteio. Mantém a posse de bola. Chute direto. Espalma, manda! Belo arremate. E bela defesa da goleira da equipe do Família. Cruzamento para dentro da área. Amanda saiu. A bola voltou. Tentou outro cruzamento. Tira a defesa do Família. Abertura. Bola por dentro. Tenta tentar o chute. Sai! Pela linha lateral após o corte de cabeça da Samanta. Tem lateral Estudiantes. Cruzamento para a boca do gol. Sai, Amanda, e fica com ela. Faz o lançamento para frente buscando a Pamela. Desvio para a lateral, posse. Bola para a Andressa. Volta na Pamela. A bola sai em lateral para a equipe do Estudiantes. Teixeira. Tá na bola, Teixeira, a bola sai. Em arremesso manual. No carrinho acabou levando a pior. A Pamela, camisa 8 da equipe do Família. Dois a um é o placar, 18 minutos e 45. Gols marcados. Pela Pri, pela portão do lado do Estudiantes. E gol marcado. Pela Bárbara, em favor da equipe do Família. Segundo tempo, vamos chegando na marca dos 20. Bola mais atrás, Samanta. Por dentro. Trabalha a posse de bola. A equipe do Família, do lado esquerdo, a Bárbara. Abre boa bola. Vinha tentando a Lisiane. Corta de qualquer maneira a equipe do Estudiantes. Bola tocada, fica nas mãos. Sai em arremesso manual. Vem equipe do Família. Bola por dentro. Tentar o domínio. Tentava tirar, falta. Falta marcada. Segunda falta da equipe do Estudiantes. Tá ajeitando ali a Lisiane, camisa número 2 da equipe do Família. 21,5. Autorizada a Lisiane, bateu na barreira, voltou na marcação. Fica com a equipe do Estudiantes, tá aí a Pri.
Recuperação de bola. Afasta de qualquer maneira, mas com falta. Terceira falta da equipe do Estudiantes. Tá na bola a camisa número 13, a Cassi. Tá no prejuízo, família. Chute de perna direita, o desvio providencial da Rafa. Tirando do segundo pau, onde tinha uma jogadora do Família pronta para marcar o gol. Cruzamento, o toque por dentro. Ju cai para fazer a defesa. Casquinha da Pri. Bola na Samanta, sobra para Amanda. Amanda toca curto com a Lizzy. Vem a Lizzy, pontão. Toca a bola para a lateral. Pri. Virou, boa bola aqui do lado direito para Duda. Duda dominou. Vem tentando aqui para o Estudiantes. Samanta chega na marcação e ganha o tiro de meta. Lançamento para a boca do gol. Corta de qualquer maneira. A bola sai em lateral. Tempo para o Estudiantes. 23 minutos deste segundo tempo. Minutos, vamos a 27. Neste segundo tempo. Tem lateral. Bola para Pri. Tentou o domínio no bate-rebate. Bloqueada. Lançamento para a boca do gol. O portão antecipa. O passe forte demais. Sai arremesso manual. Deixa a Priscila. Deixa a Priscila aí, ó. Balança aqui, ó. Samanta. Faz o lançamento para a boca do gol. Tem o domínio. Duas marcadoras do Estudiantes. Lateral. Lançamento para dentro da área. Toque de cabeça. Ju cai e faz boa defesa. Pri. Dominou, parou, pensou, tocou curto na Teixeira. Perdeu na bola, vem descendo a equipe do Estudiantes com a Portão. Parou, tocou mais atrás com a Rafa. Tenta o chute, a bola bate na marcação, ganha a lateral. 26! Bola tocada, vai por dentro. Escanteio para a equipe do Estudiantes. Cruzamento para a boca do gol. Tem o domínio da Portão. Perdeu a posse de bola. Ganha a lateral Estudiantes. 26 e 40.
Cruzamento para dentro da área. A Pri não consegue o domínio. Bárbara. Perdeu a posse. Afasta de qualquer maneira a defesa. Lançamento para dentro da área. Tem o domínio da Rafa. Tira de qualquer maneira. Ergue o braço. Termina o jogo. Família 1. Estudiantes 2. Gols da Pri e da Portão. E gol da Bárbara para o Família. Muito bem, senhoras e senhores. Vamos encerrando mais este domingão de transmissões. Eu, Guilherme Chaves, agradeço a imensa audiência de vocês. O carinho para conosco. Um abraço também para o pessoal da HD Produção de Vídeos, HD Produtora, né? Que está trazendo para a gente estas imagens neste dia de hoje, tá certo? Voltamos no dia 30. Claro, final de semana que vem temos jogos ao vivo aqui para você na F7 TV Play. Mas eu, Guilherme Chaves, só retorno no dia 30. Muito obrigado, voltamos semana que vem aqui na F7 TV Play. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.